Bom, basicamente os cosplay que eu faço é o Deadpool. Eu faço também o Palhaço Assassino do DM Pranks. Hoje em dia eu faço também a Casa de Papel e os que vier a gente faz aí, né? Porque o importante é zoar, ser doidão, entendeu? É animar bacana. A galera. Bacana. Então, Matu, eu falo Matu com todo carinho, porque eu só conheço dois Matusalém na vida. Um amigo meu lá de Santos, Matu, um abraço. E agora o Matusalém aqui, Deadpool. Espero que vai se tornar meu amigo com aqui. Com certeza, galera. Matu, vamos marcar um dia, a gente fazer um crossover. Beleza. Vamos fazer um vídeo nós dois juntos. Beleza. Aí você mostra a foto, mostra vídeo. Beleza. E vamos brincar, porque eu adoro conhecer outros youtubers. Isso aí, mano. O negócio é diversão, ser feliz e deixar as outras pessoas felizes. Bacana. Animar quem tá pra baixo. Então vamos devolver pra quem manja, porque eu não consigo dominar. Isso. Tamo junto. Tá aqui, Matu. Cara, valeu, muito valeu, obrigado. Véio. E o legal, pessoal, que em off aqui, o Matu falou que até a mãe dele chama ele de Matusalém. Ele chama de Matusalém, velho. Então, vai todo mundo chamar assim mesmo. Perfeito. Gente, estamos aqui na Anime Friends 2018. Em breve vamos estar aí em outros eventos. Matu, pessoal da Vortex, que tá, a Bruninha tá filmando pra nós, um abraço. O Cleitão que tá conversando, pode mostrar ali. Anime Friends com a um bocado. Like, valeu! Like.